Você conhece alguma pessoa que sempre está reclamando da vida, que sempre procura ver o lado ruim das coisas e sempre aparenta estar de mau humor? Eu sou a Julie, especialista em resultados pessoais, e nesse canal compartilho conteúdos que vão ajudar você a alcançar resultados extraordinários na sua vida, com exercícios muito simples que vão do seu corpo à sua mente. Nesse quadro Julie Coach, você vai aprender estratégias, ferramentas, técnicas para alcançar os seus objetivos de vida e aí sim viver a vida que você tanto sonha. A insatisfação, ela começa com pequenos detalhes da nossa vida que muitas vezes não vão bem, seja no relacionamento, ou às vezes no corpo que não está te agradando, ou até mesmo nas finanças. Ou às vezes até no seu trabalho, algo que não está saindo como você gostaria, relacionamentos interpessoais, amigos, parentes, família, pequenas coisinhas que somadas vão causando uma insatisfação. Na verdade, quando somos mais jovens, vislumbramos uma vida perfeita para nós. Namoramos aquele príncipe encantado e aí nos resolvemos então casar. Quando a gente casa, começa então a unir não somente as nossas vidas, mas também os nossos problemas. A mulher, mesmo quando é mais jovem, jamais imagina na vida que um dia vai perder energia pensando no seu corpo. E quando vê, tá perdendo energia sim, além de perder energia pensando no seu corpo, perde energia se comparando a outras mulheres. Esses exemplos que eu mencionei anteriormente, trabalho, família, relacionamentos, dinheiro ou falta do dinheiro, são apenas alguns exemplos que geram insatisfação. Poderia estar listando aqui uma série deles, mas nosso vídeo ficaria muito longo. Mas o pior problema não é apenas isso. É você saber que você tem uma insatisfação, existe algo em você que não está legal, mas você não tem consciência do que é que está causando essa insatisfação. Grande parte das pessoas hoje em dia, elas enfrentam os sintomas da insatisfação, que é a compulsão alimentar, a irritabilidade, problemas de pele, insônia, enxaqueca, distúrbios no sono. São vários sintomas relacionados à insatisfação. As pessoas vivem eles, mas não sabem exatamente por que vivem. A falta de consciência te deixa completamente refém desses sintomas. Enquanto você não souber qual é a causa desses sintomas, você nunca vai conseguir promover uma mudança. Agora, Julie, existe alguma maneira de a gente mudar isso? Sim, existe. Você precisa realmente fazer um diagnóstico da sua vida e começar a identificar quais são as áreas da sua vida que não vão bem. Isso eu ensino com muito cuidado, carinho e principalmente cuidando de cada detalhe lá no programa da Meta Clara. Nesse programa a gente busca a raiz do problema, para aí sim entender quais são os sintomas que você está vivendo relacionado a esses problemas. Porque, como eu falei anteriormente, a grande causa de tudo isso é não ter consciência do que não está indo bem. Lembre-se, você só tem o poder de transformar aquilo que você sabe que precisa ser transformado. É a mesma coisa você pegar um mapa para você chegar a algum lugar. Você só vai chegar a um lugar se você souber qual é o caminho. Se você não sabe qual é o caminho, não tem como você chegar. E a mesma coisa transformar a sua vida, tirar essa irritação, tirar essa insatisfação que tanto te faz viver sintomas que você não quer viver na sua vida. Então, para isso, você precisa realmente saber quais são os aspectos que precisam ser transformados e aí sim promover uma transformação. Pessoas, por exemplo, que querem muito emagrecer, elas podem até fazer dietas mirabolantes, podem fazer cirurgias, podem fazer várias coisas que eliminem o sintoma, mas se elas não tratam a raiz, elas voltam a engordar. Aproveito então o tema desse vídeo e convido você para a primeira semana Meta Clara Emagrecimento. Nessa semana você vai descobrir quais são os bloqueios
que tem impedido você de ter muito mais saúde, mais energia, mais qualidade de vida e realmente perder esses quilinhos que muitas vezes te incomodam. E pode ter certeza que essas dicas, ferramentas e estratégias que você vai aprender nessa semana, você pode colocar em qualquer área da sua vida. Então vem comigo, se inscreve para essa semana incrível no link que está aqui na descrição desse vídeo. Antes de eu finalizar esse vídeo, deixa eu contar onde eu estou, né? Um lugar completamente diferente da onde você está acostumado a ver os meus vídeos. Aqui é o sítio Desiderata, fica na cidade de Campo Alegre e é onde os orgânicos que eu consumo são produzidos. Melhor do que a gente consumir os orgânicos é a gente saber de onde eles vêm. Convido você também a ir visitar os lugares onde você sabe que tem a produção dos seus orgânicos. Se você gostou desse vídeo, curte ele, escreve aqui embaixo a sua mensagem. Me conta quais os sintomas que você já viveu ou ainda vive e não sabe exatamente da onde está vindo a raiz do seu problema. E se você já sabe, se você já superou, me escreve também porque eu adoro conhecer um pouquinho mais sobre você. Nos vemos no próximo vídeo. Um beijo grande. Tchau, tchau.